A leishmaniose é uma doença infecciosa, porém não contagiosa. É transmitida por um parasita comum em países tropicais. A leishmaniose tegumentar americana, conhecida popularmente como úlcera de Bauru ou ferida brava, é transmitida pelo mosquito palha. Em Confresa, no ano de 2021, foram registrados 26 casos de pessoas com leish. No ano de 2021, nós tivemos 26 casos de leishmaniose. Desses 26 casos, ainda temos 18 casos em tratamento. Nós tivemos um número assim, significativo, né? Porque a leishmaniose é uma doença muito séria. Depois da febre amarela, ela é a doença mais letal que existe e é uma doença de difícil cura. Então, a pessoa que inicia o tratamento, ela tem que iniciar e terminar de forma correta, no intuito que esse medicamento faça o efeito, né, que deva ser feito para matar esse parasita que está no corpo da pessoa. E como é que ela é transmitida? Então, essa doença não é contagiosa, né? O mosquito fêmea, que eles falam mosquito palha, tem que picar um animal contaminado. Não significa um animal urbano, animal silvestre, porque esse mosquito ele só sobrevive, só fica, a moradia dele é nas matas, né? Então, ele picando um animal contaminado, ele vai picar outro animal ou outra pessoa, ou uma pessoa, entendeu? E aí é o risco de contaminar as pessoas na zona urbana. Agora, dos 26, todos são da zona rural? Hilário, desses 26 casos, todos eles são residentes de Confresa, porém, eles se contaminaram na zona rural. A maioria na beira dos rios, né, em fazendas. E aí, eles vêm para a cidade, a gente vai no postinho de saúde, a gente notifica esse paciente, né, o médico avalia, notifica, é solicitada a medicação, porque essa medicação é uma medicação controlada pelo Ministério da Saúde. Então, não quer dizer que a gente chega na unidade e já tem a medicação pronta para passar para o paciente. Tem todo um protocolo. Por que que tem esse protocolo? Porque é uma medicação séria, vamos dizer, né? Ela é uma medicação que tem que ser aplicada, supervisionada pelo médico, né? Porque ela ataca o sistema cardíaco, questão do fígado, né? Então, não temos elas direto aqui na nossa farmácia. A gente tem que fazer, tem todo um protocolo para estar recebendo essa medicação. Agora, dos 26, 10 é indígena? Então, nós temos 10 casos indígenas, né, que eles estão em tratamento. Nós conseguimos toda a medicação, eles estão sendo tratados lá mesmo na área indígena, né, pelo médico, enfermeiro de lá. E, possivelmente, eles foram contaminados na questão da caça, né, da pescaria, nos rios. Para o pessoal prevenir, o que é melhor ser feito? Então, recomendo que as pessoas que trabalham, né, em áreas que têm mata, áreas rurais, que se expõem, porque o mosquito, ele aparece mais, se expõe mais no período da manhã e no período noturno. Então, nesse período, que a pessoa tenha mais cuidado, ou usa um repelente, ou usa calça comprida, blusa de manga comprida, né, para se proteger. E tem outra coisa também, Hilário, esse mosquito, ele não é igual a dengue que se reproduz em água parada. Ele é um mosquito que se reproduz muito em áreas arborizadas, né? Ele reproduz na matéria orgânica, como folha, material orgânico e até acúmulo de lixo.